Ficou assim a sacolinha surpresa montada. Eu coloquei esse laço pronto. E aqui atrás, olha, uma tag que eu fiz, sorveteria da Alana. Obrigada pela presença. Olha que coisa mais fofa. E eu tenho aqui uma amarelinha, olha. Eu só vou trocando os laços, vou colocar a tag ainda. Então, assim que vai ficar. E aqui, olha, eu fiz essas as latinhas que eu mostrei pra vocês. Olha. Que tem sorveteria da Lana. Não tá focando, né? Aí aqui só tem umas balinhas mesmo. Aqui dentro. E aí eu fiz esses sorvetinhos. Picolé, na verdade, pra colocar nos tubinhos. A princípio eu ia colocar aqui dentro marshmallow, né? Mas aí eu decidi, minha mãe achou legal também colocar essas bolinhas. E aí deixa eu mostrar as cores pra vocês rapidinho. Aqui, ó, tem rosinho, olha. E cadê o outro? Ó, azulzinho. Ficou fofinho, né? E o amarelinho. Então esses são os personalizados. Falta ainda os personalizados que eu mandei fazer, que assim que eu receber eu vou tentar mostrar aqui pra vocês, tá bom? Então é isso, eu ainda vou terminar, gente. Esses aqui já estão todos prontos, só falta colocar laços e as tags, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Curta esse vídeo e, gente, deixa nos comentários a opinião de vocês, o que vocês acharam. Se inscrevam e ative as notificações para não perder os meus próximos vídeos, tá bom? Meninas, agora eu vou dar continuidade aqui no vídeo e vou mostrar para vocês as últimas comprinhas que eu fiz. Eu acredito que vai ser somente isso, que eu não devo comprar mais nada, porque já tem 3 dias para o aniversário da Alana, tá? Então, aí eu comprei aqui, vou mostrar para vocês. Eu fiz confeitos, olha, coloridinhos. Foi R$4,50 cada um. Comprei 2 pacotinhos que eu vou colocar nas latinhas, né? Que vocês viram. E aí, no último vídeo, eu mencionei alguns doces que a minha mãe comprou, que eu não tinha pego, olha, com ela. Essas gomas de mascar. A Lana tá os gritos ali com o pai dela. E a versão iogurte, né? A tradicional e a iogurte. Não lembro o valor de cada um deles, tá? Porque foi minha mãe que comprou. E aí, ela... Tive que dar uma pausa, que a Lana caiu ali com o pai dela. Aí, ela comprou esses confeitos, olha, chamado Brasileirinho. Que são confeitos em um tubinho, gente. Isso aqui, nossa, eu comi muito quando criança também. E aí, ele vem com tatuagens. Aquelas tatuagens de criança, né? Eu comprei 3. Foi 3 pacotinhos. 3 pacotinhos. Ah, tem aqui o preço. Esses aqui foi R$9,50. R$9,50 cada um. E vem 50 unidades. Compensou, valeu a pena. E essas gomas de mascar aqui, as jujubinhas, foram R$10 cada. E tem 30 unidades cada um, tá? E aí eu comprei alguns doces, gente, pra... já esqueci de mostrar isso aqui, ó. Que são mini chicles de tutti-frutti. São saquinhos, assim, com aquele chicletinho quadradinho, sabe? Cara, isso aqui é da minha infância também. R$5,25, 30 pacotinhos. E aí eu comprei 3. Tá? Valeu a pena também. E aí, pra brigadeiro, eu comprei esses confeitos, olha.
nas cores do aniversário, né? Em color candy, que eu vou colocar nos brigadeiros. E eu também comprei esse granulado aqui colorido, que vai para os brigadeiros também. É, comprei essa cobertura de chocolate, né? Que eu vou deixar lá para as pessoas se servirem quando, na hora do sorvete, né? E foi R$6,75. É, eu vou atrás de um desse aqui de morango para ter uma segunda opção. É, tem outras coisas aqui também. Eu comprei esses dois. Não tem nenhum nome disso. Vaso, tá aqui, vaso grego, olha. Que eu vou colocar aqui os palitinhos de marshmallow. Eu acho que vai ficar bonitinho, pelo menos eu tô imaginando isso. É, comprei esses pacotinhos aqui de pazinha de cristal. São pazinhas, né, de sorvete. Comprei dois pacotinhos, foi R$3 cada um. E vem 100 unidades em cada pacote. Aí eu comprei esses cestinhos descartáveis. Comprei só 40. É R$1 cada um com 10. Comprei só 40. Se caso alguém não queira tomar o sorvete na casquinha, vai tomar aqui, né? E aí, descartável, copo, essas coisas eu também comprei, mas eu não vou mostrar não, tá, gente? É, comprei duas colherzinhas pra pegar sorvete. E foi, na verdade, eu peguei a dor de sorvete, não. E foi R$6 cada um. E aí eu comprei uma vela, aquelas velas prateadas, sabe? Que ficou fogo muito bonito. Isso aqui foi exigência do Bruno, porque ele acha lindo e ele pediu pra ir atrás. E eu encontrei. Esse Bruno é mais graça, meu marido. Comprei mais tacinhas, olha. Eu já comprado branco, né? Eu comprei já a rosinha, o azul e o amarelinho. Esse amarelo é forte, mas foi o único amarelo que eu encontrei e vai ser esse mesmo. Não encontrei verde, então vai ficar sem verde. E foi R$2 com 10 taças. E aí eu comprei forminhas de brigadeiro. Diferente, eu tinha comprado as caixinhas, né? Que eu vou usar também. E eu quis trazer as tradicionais. Eu comprei o verdinho, o rosa, o amarelo e o azul. Foi 90 centavos cada um com 100 forminhas. E aí eu comprei esses bichinhos aqui que eu não sei o nome. Não sei o nome. Mas são aqueles negocinhos que a gente coloca dentro das forminhas de brigadeiro, que dá um charme, né? Aí eu comprei o azul. Foi R$1 cada um. O amarelinho, o rosa e o verde. E aí eu comprei esse transparente aqui, branquinho, com um detalhe branquinho. Nem sei porque eu comprei isso aqui. Pra ver se eu vou usar, mas tá bom. Então, essas foram as compras, tá, gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o seu curtir, ative as notificações pra vocês não perderem os próximos capítulos dos preparativos do aniversário da Lana. E também a comemoração, o grande dia que eu vou mostrar todinho pra vocês, tá bom? E eu tô mega ansiosa, gente. Nervosa demais. Tá bom? Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!